Contar-me o que foi a primeira vez que ouvi música na rádio. E a primeira vez que eu ouvi a música na rádio foi Voltar, se poder voltar. E não sabia bem até andava de, acho que sabia de bairro para fazenda. Então eu ouvi música no fundo e coincidentemente era na top 7. Eu ouvi na fundo, em algum baraco de Sucupira. Eu ouvi música de toca, credo. Foi uma emoção incrível. Sei da hora de Sucupira, te chega a casa para não conseguir pai a música ainda te grita. Então foi uma emoção enorme. Então lembro claramente daquele dia. Né? E naquele tempo, lá, você esperava uma música que fazia tanto sucesso assim na Cabo Verde? Não, nada disso. Aquela primeira música que eu gravo foi no Projeto Verão 2001, que tinha vários outros novos artistas. E para nós foi uma surpresa enorme quando hoje uma música foi teu sucesso, tanto na Cabo Verde quanto na diáspora. Então foi um motivo de teu alegria para nós. Onde que surge aquela ideia ali de criar Brother Music? Bom, me formo na produção e marketing musical. Então, desde sempre quis fazer um editor musical, um produtor. Né? E então surge a possibilidade de fazer álbum de Ricky Boy. Então, lá, me, Ricky Boy e Peps, no decidi, ah, para a Mônica, tu fazes um editor e não te lança aquele álbum sobre o nosso editor. Então, surge Brother Music. E mal que botem os editores de 20 anos? Esse, nosso sonho e nosso trabalho é para ser uma editora grande, com estrutura que está possibilitando fazer projetos de maior dimensão, não só na Cabo Verde, mas a nível de África em geral e quem sabe mundial. Nosso trabalho é para aquele lado. Flávio, qual é a diferença entre Jorge e o Fernando Jorge? Nunca sei quem é Fernando Jorge. Não, essa diferença entre as duas pessoas lá, não é que tem nenhuma. Fernando Jorge é nome oficial, Jorge surge como nome de casa e depois passa a ser nome artístico. Mas na verdade é exatamente a mesma pessoa. Não sabe uma exposição, tem um ser outro fácil, tem que lado B. E te assustou? É, a mim está considerada uma minha sorteada naquele aspecto. Lá para Mori, mesmo tendo teu alguém, teu fãs, teu pessoas que te suporta e te apoia em trabalho, mas é sempre tudo muito tranquilo. Sabe? E, por exemplo, ali na Cabo Verde, isso é normal, está andando na rua normal. Então, eu nunca tive aquele assédio de louco. Já acontece alguns episódios, sei, mas não, de uma forma geral é tranquilo. Então, graças a Deus, comigo é tudo muito na paz. As pessoas te cumprimentam assim, te pedem autógrafo, te abraçam, te falam, te tudo coisa, mas nunca é que exagerado. Já acontece alguns episódios, sim, mas é que recorrente. Não sei, mas também vou fazer shows fora, para a Europa, América e tudo. E qual que é a sensação na hora que você canta e a pessoa está cantando música na nossa língua, na crioulo? É incrível. E cada vez mais que ela tem certo, está contigo, para morrer, aquele mercado onde você está cria e gosta, é que sou cabo-verdiano, é que sou comunidade lusófono que você está ouvindo. Então é uma sensação incrível. Imagina, a pessoa está fazendo música na boca casa, e de repente, milhares de pessoas estão a cantar e estão a sentir, se calhar aquele que bobo sente que não precisa fazer bem. Então acho que até na área que te paga aquela. Let's go! 1, 2, 3! Prepara, vão atrair um pouco da vida. Porque sabe que anda improvisa. Cadê para tu, acabou a mão para tudo. Cadê vergonha, blá. Cadê atrair um pouco da vida. Porque sabe que anda improvisa. Jorge, já costuma esquecer letra durante um show? Por acaso, já costuma esquecer letra. E houve um dia próprio que você cantava e na meia de música esqueci letra, me flopou porque ele usa na música, já esqueci letra. Aquilo outro, mas é que aconteceu, mas já aconteceu, claro. Valei Deus, é o fim do nosso amor, perdoa. Já vem um artista que você gostava de atuar com? Epa, quem me dera, sério, ele é uma fonte de inspiração, é minha pessoa, entre aspas, para morrer. Desde menino que entrou a Javan, e sem dúvida é um dos minhas maiores ídolos,
está a ser um sonho realizar? Claro, mano, claro, está a ser um sonho realizar. Deixa-me pôr naqueles termos lá, a sério. Durante a carreira, qual que foi aquela situação que mais marcou? E, assim, graças a Deus, ao longo dos anos tem acontecido várias coisas bom, né? E nas shows, e pode cantar com artistas que a gente admira, e na show também, e pode fazer música com artistas que a gente admira, gravar, editar. Então, tem shows anos que marcam, por exemplo, pode cantar com o Tito Paris, foi marcante eu. E recentemente aconteceu uma coisa que também é marcante eu. Capori fala, um cata fala tanto sobre isso, mas em breve as pessoas estão a saber que é mais marcante dele. E foi um passo dele grande na minha vida. Jorge, ser papá é um plano para nós? É um plano, mas é para nós. Não, ainda tem alguns anos à frente. Qual que é a maior homenagem que uma pessoa podia fazer ao papá? Nunca sei. Nunca me paro para pensar nisso, numa homenagem que alguém podia fazer a mim. Já chega a conclusão, mundo está mareado, mata para cima, ninguém quer se preocupar.